até no mesmo DVD. Então vem pra cá, novinha, que naturalmente vai lá. Bota a mãozinha na parede, que eu te deixo pode. Pede com maldade, toma pó e bota a mãozinha na parede, que eu te deixo pode. Pede com maldade, toma pó e bota. Tô na parede, poc, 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 poc. Ei, vem no poc, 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 poc. Fico aqui imaginando tudo que a gente pode fazer. Sentando e rebolando, mais uma noite de prazer. A gente, eu quero esse vídeo, vamos olhar isso. No BBB, a gente mora pra chique naturalmente. E bota a mãozinha na parede, que eu te deixo forte. Pede pro bagulho, toma um pouco e vai. Tinha na parede, que eu te deixo forte. Que eu te deixo forte. E com a tarde toma forte e forte. Aê! Tô na parede. Poc, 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 poc. Vem no poc, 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 poc. Poc, poc, poc. Poc, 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 poc. Vem no poc, golzinho bacura. Poc, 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 poc. Dá pra gente fazer aquela aqui, Léo? Dá pra gente fazer aquela?